Oi, pessoal. Eu sou a Laila, eu sou da Dry Leves e hoje a gente está aqui com a Valéria para passar para vocês uma dica muito importante sobre a crise hídrica que a gente está enfrentando hoje. Vamos lá, pessoal, acompanha comigo. Vem cá. Você sabia que a Smart Resina da linha Elastiment é um produto 5 em 1? Ela vai atuar para você como primer, como selador, como verniz, como impermeabilizante também em lajes que não tenham movimentação e, o mais importante de tudo, como membrana de cura. Isso quer dizer que você consegue substituir a hidratação convencional com água por Smart Resina. Numa laje recém-concretada, você economiza litros e litros de água e também dias de trabalho com apenas duas demãos do produto puro. E aí, você gostou dessa dica? Quer saber mais sobre esse e sobre diversos outros produtos da Dry Leves? Então acesse o nosso site que aparece aqui embaixo. Muito obrigada, até o próximo vídeo!